Calma aí, Jean. Como é que o Jean vai pegar fogo nele mesmo? Não, deixa eu tirar daqui, calma aí. Calma aí, eu vou filmar, pô. Ah, tá filmando já. Vai. Calma aí. Calma aí. Você é louco se você pegasse fogo? Deixa eu pular também, vai. Vai. Polícia! Arr, sir! Arr! Ah, quase queimou a bunda. Só foi perto.